E aí galera, boa tarde, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Tentech, Rodrigo Vaz falando. Vamos a mais um unboxing. Essa semana tá caprichada, hein, cara? Muito boa mesmo. Essa semana chegou já pra mim o Huawei Honor 9, que é inclusive com ele que eu estou filmando, gravando esse vídeo. Chegou pra mim o OnePlus 5 BR Express, que é o vídeo que eu postei hoje de manhã. Tem o Vernimax Pro, que chegou ontem também. E agora esse outro Vernimax Pro. Esse eu peguei pra mim, pra eu fazer uns testes aqui. E não sei, depois a gente faz uma rifa, a gente anuncia. Vamos ver qual o destino. Ou então alguém da família acaba herdando. Isso acontece muito também. A gente traz o aparelho pra fazer vídeo e a família já chega abraçando. Bom, vamos lá aos dados aqui da compra, né? E esse aqui foi comprado no dia 25 de junho, tá? 25 de junho. Eu paguei por ele R$576,30 já com frete incluso. Aqui temos um Vernimax Pro, versão 6GB de RAM, com 64 de memória interna. Vamos lá, antes de abrir aqui, né? Ele veio pelo frete PostNL, que é o conhecido aí da galera Holanda, né? E chegou para mim hoje dia 25, na verdade bateu na agência ontem, 24 de agosto. Então foram quase 2 meses, né? Não, 2 meses, né? Dia 25 é 2 meses. 2 meses aí, 60 e poucos dias. Enfim, demorou um pouquinho, mas o importante é que chegou, tá inteiro. E vamos abrir ele aqui, né? Fui tributado, não vou mostrar para vocês hoje a guia de recolhimento, porque quando eu entrei no carro, botei em cima do banco, abri a janela, o vento levou. Eu tava já na Avenida Expressa, não tinha como voltar. Mas paguei aí de taxas, 187 e uns quebrados e mais os 2 dos Correios. A mesma taxa, exatamente a mesma que eu paguei no Vernimax Pro do vídeo que eu postei ontem, tá bom? Então vamos abrir aqui para poder conferir e passar para vocês as primeiras impressões dele. Vamos lá. A embalagem da Gearbest, como sempre, essa porcaria, eu já pedi lá pra consultora pra ela dar um toque lá, melhorar. A caixa sempre vem, né, cheia de marcas e machucada aí, sempre amassada, né, um pouquinho. Tá aí, ó, então aqui tá a caixa do Vernimax Pro. Aqui na frente a logo da Verni. Aqui na lateral também. Aqui nada. E aqui também a logo, ok? Vamos mostrar para vocês aqui atrás. Aqui são as especificações, né? 6 GB RAM 64, um processador Helio P25 octa-core, 2.5 GHz, bateria de 3.500 mAh, o corpo todo de metal, tela de 5.5 Full HD, carregador tipo C, leitor de impressões digitais, que fica na lateral do aparelho. 4G, 13 megapixels de câmera, Sony IMX258 sensor, muito bom. É, faz vídeo lá em Full HD, né? 1080p, Android 7, 64-bit e Dual SIM, ok? Vamos abrir aqui então o aparelho, especificações passadas. Vou mostrar para vocês aqui o bichão na mão. Vamos ver se esse aqui dê sorte de vir com bateria, porque o de ontem veio completamente descarregado. Eu não me lembro qual foi a última vez, na verdade, acho que comigo nunca aconteceu de pegar um aparelho para fazer unboxing e ele vir sem bateria. Vamos ligar ele aqui. Vamos ver se vai acender alguma coisa. Ligou. Enquanto ele liga aqui, vamos deixar ele iniciando e vamos ver o que, que tem na caixinha mais aqui, tá? Aqui mais nada. Temos aqui o carregador, aqui com a logo da Verni. Deixa eu aproximar aqui para vocês. Perfeito. É um fast charger, tá? Já no padrão europeu, que é igual o nosso. Aqui a chavinha para abrir a gavetinha do chip. E aqui o cabo USB padrão tipo C. Beleza? Manuais também, padrão.
Bom, um dia, quem sabe eu dou uma lida nesse lance de manual, né, cara? É, eu não falei da câmera frontal, né? A câmera frontal dele é de 5 megapixels. O que mais que eu deixei de falar aqui? Tô dando uma colada aqui, tá, no PC para ver as configurações, se eu esqueci de falar alguma coisa. A gavetinha dele aqui, né, é híbrida, aqui na lateral. Você tem aqui desse lado, ó. Ele é dual chip, dual nano chip, tá? Aqui. Ou então é aquela que você compartilha a mesma gavetinha com o cartão de memória e com o chip. Cartão de memória, o máximo que ele aceita é até 256 GB, tá? Aqui vamos iniciar ele. Vamos botar aqui português. Português Brasil. Vamos ignorar aqui. E vamos iniciar enquanto eu mostro para vocês aqui. Aqui tá, eu tentei também no unboxing de ontem retirar isso aqui, acabou que a película veio junto. Tá vendo? Ele tem que vir aqui, é só. Isso aqui é só a proteção da película, cara. Aquela capim que vem por cima, mas quando tu puxa, ela vem junto com tudo, cara. Aí, vem a película toda. Vou deixar isso aqui, arranco depois com calma, senão vou arrancar a película igual eu fiz ontem. Vou reduzir o brilho da tela aqui, não. Não quero dar nome, não quero. Vou pular aqui, impressão digital. Vamos iniciar o aparelho para mostrar para vocês. Pronto, tá aqui. Aqui o brilho de tela, vamos reduzir. Ok. Aqui ele tem o botão... os botões aqui, né? Menu de navegação, voltar, multitarefas e o botão home. Ele não é aquele capacitivo aqui embaixo, né? Como tem vindo nos top gamas aí. Aqui nessa lateral, o sensor biométrico, deixa eu mostrar para vocês aqui, tá vendo? Aqui. Logo acima dele o botão power e o botão volume, ok? Mais e menos. Aqui atrás a câmera, o sensor da câmera, o flash que é o dual LED, perfeito. Aqui na outra lateral só a gavetinha para o chip e para o cartão de memória aqui em cima. Aqui embaixo o conector USB tipo C, o microfone e aqui está fugindo o foco, peraí. E o alto-falante, deixa eu dar o foco aqui. Pegou? Não. O alto-falante, pronto, perfeito, agora ele pegou, tá? E aqui em cima temos a entrada, na verdade é a saída de som, né, do fone de ouvido, no padrão 3,5, e somente isso, né, cara? Aqui na frente a câmera frontal, aqui em cima, deixa eu dar o foco de volta aqui, pronto, a câmera frontal. E aqui o alto-falante também auricular. Beleza? Então, galera, ó, o aparelho tá aí. O Android dele é purinho, já vem pronto para uso, tá? Sem nenhuma interface aí modificada, Android puro, puro. Nenhum aplicativo da Verni, nada, nada. Nenhuma propaganda, nada disso, cara. Puro, puro, puro. Não vem nada no aparelho a não ser o básico, o essencial para você começar a utilizar ele. Então isso é um ponto muito positivo da Verni, né? Ela instalou essa ROM, que é pura, Android puro. Isso é bacana. Vamos fazer um teste aqui da câmera, que eu sempre faço. Com o meu mousezinho. Vamos ver aqui como é que ficou. Para vocês aqui, se dá para ver bem, sem reflexo. Ah, dá para ver em detalhes aí, né? Bacana, hein? Boa qualidade da câmera, hein? Bom, galera, tá aí, ó. Ele tem só o Gaps padrão, né, instalado, que são os aplicativos Google, tá? Pré-instalado. Deixa eu tirar o reflexo aqui.
ok? Que é a Play Store, o Google Busca, Google Play Filmes, Google Play Música, aquele pacote Google, né? Câmera, o Chrome, que é o navegador, mensagens e para você fazer ligações, Google Play Filmes, Rádio FM, tá? Esse aparelho ele é equipado com Rádio FM, YouTube, relógio, então nada demais, cara. Padrãozão, simples e prático. A Verni tá de parabéns aí pela sua ROM, pelo seu sistema operacional, tá? Perfeito, lisinho. Então, galera, é isso. Vamos ficando por aqui. Participe com a gente do nosso grupo do Facebook, o grupo Tops da China. Vou deixar o link para vocês aí na descrição do vídeo, aqui embaixo. Vou deixar o link também do meu grupo de cupons e promoções no Telegram, que eu divulgo todos os dias, sempre às 11 da noite e às 5 da manhã, novos cupons, sempre novidades aí para vocês. E vou deixar também o link do canal do Vander, do canal Tops da China, que todo mundo já conhece. E o link do nosso parceiro também, Rogaciano, do canal dele, está começando agora. Está trazendo um conteúdo também bacana para a gente aí, tá bom? Galera, espero que tenham gostado. Primeiras impressões do aparelho são ótimas. Uma pegada boa, uma tela de 5,5, tá vendo? É um aparelho bonito, tá? Esse preto fosco atrás é bonito. Ele é um aparelho fino. Tá? Não é um aparelho grosso, é um aparelho fino e leve e com uma pegada muito boa. Tá vendo? Curti, ó. Com uma mão só você resolve tua vida aqui. Ok? Perfeito, galera. Mais uma vez, muito obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima. Um abraço. Tamo junto.